Bem, eu falei aqui mais cedo, a gente acabou de falar o Lago, eu te lembrei. O Lago Paranoá vira palco de um encontro incrível e lindo de se ver. É a competição nacional de canoa havaiana, canoagem havaiana. São 7 estados brasileiros buscando títulos nacionais e a classificação também para vagas no Mundial da modalidade. Vamos falar com a Carolina Rabelo para saber, por exemplo, quantos atletas devem cortar as nossas águas com braços fortes, hein, Carol? Conta pra gente. Olha, Neila, já estamos aqui nesse cenário, no palco desse campeonato brasileiro que acontece daqui a pouquinho aqui no Lago Paranoá, um dos principais cartões postais aqui de Brasília. E olha, são cerca de 730 atletas que vão participar desse evento que teve início ontem e termina no domingo aqui no Lago Paranoá. A gente aproveita o espaço para falar ao vivo com a organizadora desse evento, que é a Diana. Diana, bom dia, obrigada pela participação conosco aqui no DF Noir. Explica para a gente um pouquinho sobre esse evento que chega aqui à Capital Federal. Então, esse evento é um sonho nosso já há alguns anos, né, trazer, descentralizar um pouquinho as provas nacionais de Vaá, que é como conhecido no Brasil, canoa havaiana, mas o esporte chama Vaá, que é uma nomenclatura vindo ali do Pacífico, né. Então, eu já tinha alguns anos que eu batalhava a trazer e graças a Deus esse ano nós conseguimos ganhar o edital. E aí, trazer, são quase 800 atletas, né, do Brasil inteiro, são 8 estados. E então, dados da Federação Internacional de Vaá constatam que esse é o, depois do Campeonato Mundial de Velocidade, esse é o maior evento do mundo dessa modalidade. E acho que Brasília também está voltando para esses eventos de grande porte, náuticos, né? E acho que nunca tivemos uma raia com tantos atletas para praticar um esporte único, né? E aqui, além de toda a nossa elite brasileira, que disputa as vagas do Mundial e os títulos nacionais, nós temos aí atletas de 11 até 82 anos. Então é um esporte que é muito família, né? Ele vem muito lá do Pacífico, nessa condição de que depois que ele virou a canoa, saiu desse lugar só funcional, né? De viagem, de conquista e de trajetos entre aquelas ilhas do Pacífico. Quando se tornou esporte, teve muito esse cunho de abraçar toda a comunidade, porque é um esporte muito fácil entrar, você senta ali de uma maneira muito confortável. E o fato da gente entrar com todo mundo junto na mesma canoa, unidos ali, fez muito a cabeça das mulheres. Então, hoje, eu acredito que seja o esporte ao ar livre com mais mulheres do planeta. A gente tem em Brasília a mesma constatação que a gente tem nas outras provas nacionais e nas provas internacionais, de que é um esporte meio a meio. E aqui em Brasília a gente tem mais mulheres do que homens, e isso é uma coisa incrível, assim, como é um esporte que é para todos mesmo. E o torneio começa daqui a pouquinho. Qual que é a programação aqui de vocês? Então, ontem foi o congresso técnico, essa parte de welcome, né? Bem-vindos. A gente teve a cerimônia de abertura com os batismos de algumas canoas, que é uma cerimônia muito bonita. Estamos aí com o mestre Kimukeu, ele é um havaiano. E eu almejei trazê-lo justamente para dividir com a gente uma cerimônia tradicional do Havaí. E ele também coroar os nossos atletas que irão lá para sua terra natal ano que vem no Mundial, né? E a nossa trajetória, assim, a partir de hoje, 8 horas agora está largando a primeira bateria. Então é uma coisa incrível, são quase 200 baterias em 3 dias, então é bastante difícil organizar esse quebra-cabeça, né, de atletas em todas as categorias e de uma forma que todo mundo consiga competir e o background aqui é controlar tudo isso, porque a diferença de uma competição do resto das brincadeiras esportivas é que a gente tem atletas, um trajeto e um controle, né, de tempo, de regras. Então, quando nós humanos inventamos o esporte, a gente colocou essa coisa aí de controle, né, de pista e atletas, essa junção dessa tríade para a gente brincar mais sério. Então, de hoje até amanhã, de hoje até domingo, de 7 às 4h30, provas. Aqui também tem, né, a gente está com uma feira gastronômica, uma vila gourmet, uma feira de esportes náuticos. Temos aí uma arena também com algumas programações culturais, a gente tem palestras, então é para todo mundo vir. Maravilha, viu, Diana? Obrigada pela participação conosco aqui no DF Noir. Então é isso, Neila, um evento muito legal e eu volto com vocês aí no estúdio. Muito obrigada, turminha. Ótima programação para levar a família até o fim de semana e torcer para os nossos atletas. Agradeço a nossa entrevistada.